que você vai ver no programa Conexão Guapimirim de hoje é uma festa muito popular. É o terceiro arraial de Guapimirim. No ar, Conexão Guapimirim. Tá boa. A família toda tá aí? Tá, graças a Deus, tudo. Todo mundo. Fogueira ontem e hoje e um pau de sebo. Então a turma tá ignorando pra subir. Você já subiu no pau de sebo? Não, eu só passei o sebo. Foi você que passou o sebo? Pra deixar bem sebado. Pô, mas aí ninguém consegue. Não, é muito alto. É muito alto, muito alto. Mas de madrugada a turma vai tentar subir. Vai,
Fez a morena levanta pó. Ele é um artista, trabalhou bem. E a morena